É para partir a cabeça. Sério? Eu não sei se é Nico quando était petit, donc. Pardon. Ah, excusez-moi. Cuando una se va y la otra entra. Y además la tienen que hacer las dos. La hacen las dos para que la que entra es testigo de la caja que hace la que sale. ¿Me explico o no?
Ainda cheguei para trabalhar. Foi na Rotunda do Algarve.
Eu digo que os escorpiões, o tempo mais, digo que o pai daqui, digo que os avós deles, eu digo que isto não andou, eu digo que o escritor deixou o metro e digo que o pai daqui, o pai daqui, o pai daqui, o pai daqui, direita. Então está à direita do chefe. Não é do chefe.
Para quem? Para quem? Eles metem-se atrás de ti. Eles metem-se atrás de ti. Só que mexe a segunda força. Faz a pinha.
Claro.